os destaques dessa edição. Chefes de massacres já estão em presídios federais. Após matança, bandidos tinham planos para matar secretário de segurança e promotor em atentados à bomba. Defensores públicos e do Departamento Penitenciário Nacional se reúnem em Manaus nesta quinta-feira. Ação Popular pede suspensão de contrato da Humanizare com o governo do estado. Melo rechaça declarações de Eduardo Braga. Rodoviários vão decidir sobre paralisação do transporte coletivo. Banco Central surpreende. Acelera corte de juros e Selic caia para 13%. Carmen Lúcia discute crise nos presídios com presidentes dos tribunais de justiça. O ministro da Justiça defende que conversas de advogados com facções criminosas nos presídios sejam gravadas. Cocaína peruana gera lucro anual de 4,5 bilhões aos traficantes que atuam no norte, nordeste e centro-oeste do país. Em primeiro ranking da FIFA de 2017, a Argentina segue líder e Brasil é o segundo. Senado americano aprova primeira medida para revogar o Obamacare. Homem é executado com 5 tiros no Japão. 5:48. Previsão do tempo. Sol com muitas nuvens durante o dia. Períodos de nublado com chuva a qualquer hora. O Climatempo diz que é de 60% a probabilidade de chover 25 milímetros. O dia amanhece com 24 graus e a máxima de hoje será de 31 graus Celsius. A umidade do ar está em 90%. Os ventos estão calmos, com 6 km/h de velocidade. Quinta-feira, 12 de janeiro. 12º dia do ano. Faltam 353 para acabar 2017. É dia de São Bento Biscop. Comemora-se o Dia Nacional do Empresário Contábil. O Rio Negro acelera seu ritmo de subida. Foram mais 21 centímetros de terça para quinta-feira. Seu nível em relação ao mar estava ontem em 21 metros e 25 centímetros. Operam sem restrições para pousos e decolagens os aeroportos Eduardo Gomes e o Ajuricaba, o militar de Ponta Pelada. Registros da história. Fatos acontecidos nesta data. 1431, tem início em Ruão, o processo contra Joana d'Arc, acusada de bruxaria. 1616, fundada a cidade de Belém, capital do Pará, por Francisco Caldeira Castelo Branco. 1816, toda a família Bonaparte é afastada da França por lei do governo francês. 1861, criação da Caixa Econômica Federal. 1865, Marquês de Caxias assume o comando supremo dos aliados na Guerra do Paraguai. 1865, ocupação da Guiana Francesa por tropas brasileiras. 1896, o médico Henry Smith fez o primeiro exame de raio-x. Ele deu um tiro na mão de um cadáver e o exame mostrou a bala alojada no corpo. 1946, a ONU cria o Conselho de Segurança. Site da ONU informa a criação no dia 24 de outubro de 1945 e a primeira reunião no dia 17 de janeiro de 1946. 2010, terremoto de 7,4 graus na escala de Richter provoca grande destruição no Haiti, causando cerca de 316 mil mortes. 2011, enchentes e deslizamento de terra atingem a região serrana do Rio de Janeiro, causando o maior desastre climático da história do Brasil, com 916 mortes. Agora 5:50. Sejam bem-vindos ao Jornal da Manhã. Os rodoviários devem decidir greve nesta quinta-feira. Duas assembleias devem decidir hoje se os rodoviários do Amazonas farão ou não o primeiro indicativo de greve neste ano. Os motoristas, cobradores que atuam nos coletivos de Manaus ameaçam paralisar as atividades na próxima semana caso o atraso no pagamento de benefícios relacionados ao ano de 2016 se estenda por mais tempo. Peregrini, expectativa hoje, portanto. Guerra, haverá aí as assembleias na sede do Sindicato dos Rodoviários, Paulo, para quem trabalha de manhã, a assembleia à tarde. Para quem trabalha de tarde, a assembleia de manhã. E a expectativa, Paulo Guerra, é se os trabalhadores irão decidir ou não por indicativo de greve. Daí vai ter todo aqueles trâmites, vão até a Justiça do Trabalho para tentar fazer uma greve aí durante a próxima semana, Paulo. Outras informações dizem que as assembleias deverão acontecer no auditório da sede do sindicato, no bairro Nossa Senhora das Graças. Caso seja aprovada, a paralisação total ou parcial do sistema de transporte coletivo deve ser deflagrada já na próxima segunda-feira ou na terça, dia 17, devido aos procedimentos legais que determinam o prazo mínimo prévio de 72 horas para comunicar às empresas, Peregrini. Pois é, Paulo, muito possivelmente na terça-feira, são 72 horas
úteis, né, Paulo? Então, se aprovado, se a justiça determinar, aí sim, a terça ou quem sabe até na quarta-feira, a greve poderá acontecer, Paulo. Nós vamos ter com certeza também o prefeito entra na jogada, como foi das outras vezes, impedindo que a greve aconteça. Várias áreas de Manaus ficaram alagadas em decorrência da forte chuva que aconteceu ontem à tarde, principalmente na área do Distrito Industrial. Foi um dos bairros mais atingidos. Felizmente, ninguém ficou ferido, Pelegrini. Pois é, Paulo, a Zona Sul, Centro-Sul, área do Distrito Industrial, ali nas proximidades também do Estúdio 5, o bairro do Japim, Japinlândia, ali no Crespo, ali a quantidade de milímetros da chuva foi bem maior, Paulo, e com isso os bairros tinham mais sofrido. Mas como você bem colocou, graças a Deus não tivemos registro de morte, nenhum tipo de alguém ferido, como aconteceu da última vez, né, Paulo, em que a chuva matou 4 pessoas. Pois é, um barranco deslizou na rua São José do Amatari, no bairro de São José 1. E de acordo com a Defesa Civil, uma equipe foi ao local e constatou que nenhuma casa foi afetada, felizmente. Pelegrini, mas o trânsito ficou complicado, era muita água ontem. A previsão da meteorologia ontem previa mais de 30 milímetros de precipitação pluviométrica. E assim aconteceu, né, Paulo? Assim aconteceu. Foi muita água, realmente. Os bairros onde aconteceram aquelas verdadeiras tragédias na última temporal que deu em Manaus, a Defesa Civil e o Corpo de Bombeiros ficaram em alerta nos bairros Nova Vitória, quando morreu 3 pessoas aí na última chuva, e no bairro Colônia Antônio Aleixo, onde houve também deslizamento de barranco, a Defesa Civil por parte da Prefeitura, o Corpo de Bombeiros por parte também do Governo do Estado, estavam todos em alerta, quero dizer, Paulo, e as viaturas já estavam de prontidão para qualquer eventualidade. Pois é, Pelegrini, e tivemos também semáforos apagados, interrupção no fornecimento de energia elétrica também em algumas áreas, e também já falta água também desde a noite passada também em várias áreas de Manaus. Pois é, Paulo, né? Então, faltou energia realmente, né, em decorrência dessa chuva. E o que nos chama a atenção, Paulo, é que ela foi bem mais forte, a chuva foi mais forte em alguns pontos da cidade. Outras, nem tanto. A Zona Leste, por exemplo, não teve uma chuva tão torrencial quanto na área da Zona Sul e Centro-Sul. Chuvas isoladas já caíram sobre a cidade nesta madrugada que termina, dentro da previsão da meteorologia, através do clima-tempo de 25 milímetros de precipitação pluviométrica, também conhecida como chuva. Alberto Pelegrini. E nós temos pista molhada, Paulo, por onde estamos passando nesse momento, aqui na área do Terminal 5, próximo à garagem da Global. Pista molhada e tempo muito nublado, com ameaça de chuva para qualquer momento. Já choveu e, pelo que parece, deve chover mais ainda nas próximas horas. Alberto Pelegrini, um homem foi executado no bairro do Japim. Características de acerto de contas? Sim, Paulo, características de acerto de contas, já que trata-se de um ex-presidiário. Esse homem estava dentro da casa dele quando, de repente, alguém bateu na porta e o chamou. Era a morte. No momento que apareceu na porta, quando pisou na calçada, foi executado com os vários tiros. O detalhe, Paulo, é que o assassino fugiu a pé. Seria um assassino pobre, não, Pelegrini? Pois é, Paulo, assassino pobre que fugiu na pernada, fugiu correndo, estava geralmente estão de carro ou de moto, né, Paulo? Dessa vez, o assassino fugiu a pé, apenas com uma sandália havaiana. Alberto Pelegrini vai voltar daqui a pouco contando tudo o que aconteceu na noite e madrugada na cidade. Bom trabalho. Ok, Paulo, mas sem antes dizer, Paulo, que hoje é aniversário de um ouvinte nosso muito especial, é o nosso amigo Zeca Miguel, 82 anos, Paulo, ele tá ouvindo o programa lá no mutirão do Cacau Pereira, é um dos moradores pioneiros lá do Cacau Pereira, 82 anos, ele é pai do prefeito Chico Doido. Seu Zeca Miguel, todos os dias, Paulo, liga o rádio logo cedo na madrugada para ouvir o Jornal da Manhã. Portanto, seu Zeca Miguel hoje, Paulo Guerra, completando 82 anos. Parabéns, então, ao nosso ouvinte, e até daqui a pouco, Pelegrini. Até daqui a pouco, com mais informações, Paulo Guerra, vamos trazer também aí ações da polícia durante a noite, madrugada, Paulo Guerra, e outros detalhes de ocorrências policiais daqui a pouquinho, dentro do Jornal da Manhã.
O Grupo Coroado dos Alcoólicos Anônimos realiza hoje a partir das 19h30 na Escola Estadual Cacilda Braulio Pinto, Coroado 2, reunião de informação pública com o tema Alcoolismo Consequência na Adolescência, que terá entre os palestrantes a doutora Joyce Coelho Viana, delegada do 11º DIP. Essa reunião é comemorativa aos 28 anos do Grupo Coroado dos Alcoólicos Anônimos. Operação Desobstrução. Mais de uma tonelada de lixo retirada de tubulação no entorno da feira de Iranduba. A reportagem é de J. Rai. Numa operação que se estendeu por todo o dia de ontem, servidores das secretarias de produção rural e de limpeza desobstruíram as redes de drenagem e esgoto que ficam no entorno da feira municipal João Cândido de Medeiros, no centro de Iranduba. As tubulações vão desde a Avenida Amazonas, passando pela Travessa Tambaqui, até um bueiro que fica na lateral da Avenida Rio Madeira. As contou com o auxílio de um caminhão com equipamento próprio para esse tipo de trabalho. Cerca de uma tonelada de lixo foi retirada do local. Posteriormente, 10 mil litros de água foram utilizados para lavar as redes. O secretário municipal de produção rural, Adalberto de Araújo, disse que a espessura da tubulação não é a ideal para dar vazão aos resíduos que vêm da feira, construída há quase 14 anos e que tem hoje mais de 180 permissionários. Além disso, de acordo com Adalberto de Araújo, havia cerca de 4 anos que as redes de drenagem e esgoto não eram lavadas. Tinha lata de cerveja, copo descartável, resto de peixe. E isso trazia um transtorno muito grande para todos os feirantes, para toda a sociedade de modo geral, né? Porque a feira joga tudo nessa rede. São mais de 200 metros de rede. A feira ela tem uma demanda muito grande, que é muita água, é muito peixe que é tratado ali. Então a demanda de escoamento ela é pequena por tamanho do empreendimento. Nós já tivemos com o prefeito, ele pediu que os feirantes dessem um tempo, que ele vai resolver com certeza, ele vai projetar tudo que tem que ser feito ali de acordo com a necessidade. J. Raí para o Jornal da Manhã. O governador José Melo sancionou ontem o orçamento do Estado 2017, aprovado no fim do ano passado na Assembleia Legislativa com 729 emendas. A lei orçamentária estima uma receita de 14,6 bilhões para este ano e entre as propostas aprovadas está o repasse de 1 milhão para a reforma e estruturação do Departamento de Polícia Técnica e Científica e dos institutos que compõem a estrutura pericial do Estado, como Instituto Médico Legal e Instituto de Criminalística. Temos informações de Manacapuru, José Alberto Zagdeg. Muito bem, Paulo Guerra. Comunitários da comunidade Divino Espírito Santo do Lago do Cururu 1 vêm, através do Jornal da Manhã, informar que a partir de hoje fica proibida a entrada de pessoas invasoras e exploradoras durante a safra do açaí, que ocorre no período de janeiro a julho, na referida comunidade. Segundo os comunitários, tais invasores, além de entrarem na comunidade de forma desrespeitosa, usufruem da maior parte do produto sem contribuir com nenhuma renda em prol da associação comunitária da respectiva comunidade. Essa comunidade fica aqui, próximo a Manacapuru, e é uma localidade onde se concentra grande parte da produção de açaí. Como todos os anos centenas de pessoas vêm de outras comunidades em busca da fruta, muitos produtores da localidade estão preocupados, já que essas pessoas, além de retirarem o açaí das matas devolutas, acabam invadindo algumas propriedades particulares, o que causa um descontentamento por parte dos proprietários. Por isso, não haverá mais essa abertura para que pessoas de outras localidades venham retirar os produtos da comunidade do Divino Espírito Santo do Lago do Cururu. A comunidade conta com o apoio do IBAMA, do INCRA, IDAM, IPAAM e SEMAD. Professora Janice, moradora da comunidade, disse na nossa reportagem que tais indivíduos, quando entram na comunidade, não pedem licença dos representantes e extraem até o açaí ainda verde, gerando um grande prejuízo aos produtores da comunidade que sobrevivem e sustentam suas famílias deste extrativismo. A comunidade informa ainda que fica proibida também o extrativismo de madeira e a caça de animais silvestres. Na dúvida, é só procurar a presidência da comunidade, que conta com a compreensão de todos. Para o Jornal da Manhã, Zeg Deg.
6:08 em Manaus, temos informações de Parintins. Aderaldo Reis, bom dia. Bom dia, Paulo. Aqui em Parintins, o prefeito de Parintins, Luiz Garcia, do PSDB, decretou estado de emergência e administrativa no município pelo período de 90 dias, podendo ser prorrogado por mais 90 dias. O prefeito alegou a situação de instabilidade financeira e administrativa, experimentada pelo município de Parintins, oriunda dos sucessivos atos de desmando, segundo a nota do ex-prefeito Alexandre da Cabras, que se negou a fazer a transição de governo e listou uma série de danos no serviço da infraestrutura, saúde e educação. Por meio de decreto municipal, Luiz Garcia considerou que houve desaparecimento de bens públicos e de documentos oficiais, bem como a inexistência de documentos comprobatórios de processos licitatórios para o cumprimento dos deveres do município, tais como fornecimento de merenda e transporte escolar, limpeza urbana, serviço de saúde e atividades indispensáveis para o funcionamento básico da administração pública em nosso município. Bicacia também suspendeu contratos e pagamentos de empenhos, contratos e convênios expedidos ou firmados em exercícios anteriores e por gestores anteriores, até que seja feita a análise pelos setores responsáveis com vista a analisar os efetivos cumprimentos dos objetivos de tais instrumentos, bem como a regularidade e constituição das referidas despesas, excetuando-se a folha de pagamento e encargos sociais. E também proibiu a realização de qualquer despesa no âmbito do Poder Executivo sem expressa e direta autorização do prefeito municipal de Parintins. O tempo aqui, a previsão para hoje é chuva de curta duração e pode ser acompanhada de trovoadas a qualquer hora do dia. São informações. 6:10 em Manaus. Uma boa a telefonia aqui no estado. Ótima. E os moradores da rua Dona Zica, lá no Riacho Doce 2, estão reclamando que um esgoto está aberto ali e a qualquer momento pode acontecer o pior, um rompimento, inclusive, da adutora que passa no local. E eles pedem providências por parte da prefeitura, dizem que já há muito tempo que o esgoto está ali com problemas e pedem providências. O Ministério Público Federal no Amazonas recomendou à Fundação Nacional do Índio, FUNAI, a adequação das condições físicas do prédio da coordenação administrativa localizado no bairro Adrianópolis. A fiscalização do Ministério do Trabalho apontou que as condições de serviço dos funcionários lotados no local são insalubres. O Ministério Público Federal instaurou um inquérito civil público para apurar possíveis irregularidades referentes à conservação e manutenção do prédio e as condições de higiene no ambiente de trabalho. A investigação iniciou a partir de denúncia apresentada pelo Sindicato dos Servidores Públicos Federais no Amazonas, reportando a precariedade no local. O governador José Mello garantiu na tarde desta quarta-feira a liberação de recursos de R$115 milhões para custear investimentos feitos em obras de infraestrutura no Amazonas. O dinheiro é oriundo do Programa de Apoio ao Investimento dos Estados e Distrito Federal, Proinvest, do Banco do Brasil. O valor é referente à última parcela do contrato firmado entre o Estado e o programa em 2012, no valor total de R$517,4 milhões. A produção industrial do Amazonas voltou a registrar resultados positivos em novembro, crescendo 4,3% na comparação com o mesmo mês de 2015. A produção local obteve o terceiro maior crescimento do Brasil no comparativo entre novembro e outubro, conforme dados divulgados pelo Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, IBGE. O aumento no ritmo da produção industrial nacional na passagem de outubro para novembro de 2016, 0,2%. Foi acompanhada por 5 dos 14 locais pesquisados, entre eles o Amazonas. A produção do Amazonas havia caído 2,3% entre setembro e outubro. Nessa nova pesquisa, o Amazonas se recuperou e cresceu 4,4% entre outubro e novembro. Este foi o terceiro melhor resultado do país. Desde o último final de semana, todos os presos em flagrante nos departamentos integrados e polícia DIP de Manaus devem passar por audiência de custódia. A medida só era aplicada em 3 DIPs da capital. As audiências evitam prisões desnecessárias e, dependendo do caso, permitem que o acusado responda ao processo em liberdade. 6:12.
Um grupo de defensores públicos do Departamento Penitenciário Nacional, o DEPEN, se une nesta quinta-feira aqui em Manaus para iniciar a elaboração de um diagnóstico que vai catalogar processos judiciais de presos do Amazonas. O estudo vai permitir definir a estrutura e pessoal necessários para a realização de um mutirão que vai envolver uma força-tarefa de defensores públicos para a revisão dos processos de detentos do sistema prisional amazonense. A realização do mutirão foi proposta pela Defensoria Pública do Amazonas e acertada em reunião na última terça-feira em Brasília com o ministro da Justiça, Alexandre de Moraes, o presidente do Colégio Nacional de Defensores Públicos Gerais, Ricardo Batista, o subdefensor público-geral do Amazonas, Antônio Albuquerque, e defensores públicos gerais de outros estados e da União. Dos 17 detentos transferidos do Amazonas para presídios federais, 12 respondiam pelo crime de tráfico de drogas. Os presos são apontados como líderes dos massacres que resultaram na morte de 60 presos do complexo penitenciário Anísio Jobim, o Compage, e na unidade prisional do Puraquequara. Ao todo, 14 internos do Compage, presídio na BR-174, onde ocorreu a matança de 56 detentos na maior chacina do sistema prisional do estado, no primeiro dia do ano, foram transferidos da unidade. Os presos embarcaram em um avião da Polícia Federal no início da tarde de ontem. O destino não foi confirmado pela Secretaria de Administração Penitenciária. Os bandidos que foram transferidos do Compage: Adailton Farias da Silva, por homicídio. André Saíde de Araújo, tráfico de drogas, associação para o tráfico e roubo. Cláudio Dayan Felizardo Belfort, tráfico de drogas, roubo e posse ou porte ilegal de arma de fogo de uso restrito. Demétrio Antônio Matias, homicídio. Fábio Palmas de Souza, homicídio e tráfico de drogas. Gileno Oliveira do Carmo, tráfico de drogas. Jane do Nascimento Cruz, tráfico de drogas e associação para o tráfico. João Ricardo Santos da Costa, também por tráfico de drogas. José Bruno de Souza Pereira, latrocínio. Márcio Ramo ou Ramalho Diogo, roubo e tráfico de drogas. Reginaldo Miller Neto, tráfico de drogas. Evelino de Melo Miller, tráfico de drogas. Wilson Guimarães Fernandes, homicídio. Florencio Nascimento Barros, por roubo. Da UPP foram Eduardo Queiroz de Araújo, tráfico de drogas e associação para o tráfico. Eulinton Cabral dos Santos, tráfico de drogas e também associação para o tráfico. Lennon Oliveira do Carmo, tráfico de drogas e associação para o tráfico. Uma ação popular de membros da Ordem dos Advogados do Brasil, seccional Amazonas, pede a imediata suspensão da vigência do contrato da Humanizari, empresa que administra o complexo penitenciário Anísio Jobim, onde 56 presos foram mortos no dia 1º de janeiro. Advogados afirmam que a empresa descumpriu obrigações básicas e a má prestação de serviços. A ação pede ainda a suspensão de quaisquer pagamentos referentes à prestação desse serviço após 1º de dezembro de 2016, data em que houve aditivo de contrato, com a devolução da responsabilidade ao governo do Amazonas. O documento sustenta que o contrato gera danos ao patrimônio do estado e que a Humanizari está no epicentro da ilegalidade que geraram a crise prisional no estado. Uma das facções criminosas que atuam nos presídios de Manaus pretendia cometer atentados à bomba contra autoridades do Amazonas. O plano de integrantes da facção foi descoberto pelo setor de inteligência da Secretaria de Segurança Pública e obtido com exclusividade pela Globo News. Desde o dia 1º de janeiro, o sistema prisional do estado registrou fuga de mais de 100 presos, rebeliões e um massacre, resultou em mais de 50 mortes. A Secretaria de Segurança Pública e o Ministério Público do estado não quiseram comentar esse assunto. Segundo a Globo News, o grupo pretendia cometer atentados contra promotores e o secretário de Segurança Pública do Amazonas, Sérgio Fontes. A matança no Compage seria uma retaliação ao fato de líderes da facção não terem retornado dos presídios federais no fim de 2016, conforme os presos haviam pedido desde outubro. A segunda parte do plano era mais ousada. No dia 6 de outubro, a inteligência descobriu que a organização criminosa arquitetava um ataque contra o secretário Sérgio Fontes e contra o promotor de justiça, Lauro Tavares, responsável pelo Grupo de Atuação Especial Regional para Prevenção e Repressão ao Crime Organizado do Ministério Público do Amazonas. Os coordenadores do plano eram detentos do semiaberto, conhecidos como Nigéria, que estaria em posse de metralhadoras, e os presos Coach e Neguinho. O grupo teria feito testes em malas com bombas sem sucesso. Por isso, procuraram especialistas em explosivos para o plano. Segundo o documento, foram procurados colombianos especializados em bombas. Esses estrangeiros já estariam em Manaus para executar os atentados. Além dos explosivos, 4 pessoas teriam sido recrutadas para tentar assassinar as autoridades. O documento levanta ainda suspeitas sobre o envolvimento de policiais militares que estariam trabalhando para a organização criminosa. Diante das ameaças, os agentes da inteligência recomendaram um reforço na segurança do Tribunal de Justiça, do Ministério Público e da Secretaria de Segurança em todos os horários, principalmente durante o dia, quando há maior movimentação de pessoas. 6:17 em Manaus.
O governador José Melo divulgou ontem uma carta aberta à senadora Vanessa Graziotin, do PCdoB, em resposta aos ataques da parlamentar contra a sua gestão. As afirmações foram publicadas em um artigo da Folha de São Paulo intitulado Pavoroso Sim, Acidente Não, onde a comunista, que é colunista do veículo de comunicação, dá opinião sobre a situação prisional do estado. Na carta, Melo diz que sempre respeitou Vanessa Graziotin. No entanto, o governador destaca que o que está escrito na matéria é, no mínimo, irresponsável com ele. Oportunista com toda certeza, mas você não está só, diz ele. Temos outros oportunistas também com mandato que pouco ou quase nada fizeram pelo Amazonas nos últimos anos, afirmou José Melo, que ressaltou que era dever de Eduardo Braga, por exemplo, com o povo. No entanto, o governador ressalta que, ao contrário, Braga mancha o estado com propinas e, por isso, segundo matérias publicadas em jornais, blogs, etc., é citado em delações premiadas da Operação Lava Jato, como tendo recebido ilicitamente dinheiro de empreiteiras. Ainda na carta, José Melo faz comparação que, na mesma Folha de São Paulo, na edição da quarta-feira, na coluna Painel, a senadora é citada. Publicação essa que, de acordo com o governador, diz que Vanessa é citada como tendo recebido doação em 2012, quando era candidata à Prefeitura de Manaus, de empresa ligada à terceirização. A matéria refere 1,4 milhão de reais, destacou o governador, reafirmando que ainda assim não considera a senadora desonesta. Sobre a senadora achar que as mortes ocorridas no sistema penitenciário do Amazonas têm a ver com terceirização, José Melo classifica que é, no mínimo, falta de conhecimento acerca das verdadeiras causas que transformaram as penitenciárias brasileiras em um barril de pólvora. José Melo salientou que a crise está relacionada ao tráfico de drogas e à disputa por poder dentro dos presídios que decorre desse abominável comércio. Para o governador, o tráfico e a distribuição de drogas nas fronteiras do Amazonas causam a luta sangrenta pelo poder dentro das penitenciárias e a morte diária nas ruas do Brasil, com o traficante matando o traficante pelo poder de distribuir e vender drogas nos centros urbanos. 6:20 em Manaus. O governador José Melo repudiou e rechaçou a conduta considerada por ele irresponsável do senador Eduardo Braga, que constantemente tenta relacionar a imagem do atual governador do estado em denúncias caluniosas, objetos de sua fértil e maquiavélica imaginação. As últimas declarações feitas pelo senador não possuem qualquer lastro de verdade, refletem a postura política de quem aposta na adoção de uma linha de oposição desqualificada contra o governo, baseada simplesmente na proliferação de boatos e afirmações mentirosas que intentam não apenas prejudicar o governador, mas a todo o Amazonas. Ao fazer uma análise da situação do sistema prisional do Amazonas, constata-se que tais problemas não são fatos ocorridos somente na atual gestão estadual. Isto é fato. É de conhecimento da população e da imprensa que entre os anos de 2003 e 2010, período do governo de Eduardo Braga, foram cerca de 7 grandes rebeliões nas unidades prisionais do Amazonas. Entre esses registros podem ser destacados os lamentáveis episódios ocorridos em 2007 no Instituto Penal Antônio Trindade, IPAT, que em menos de um ano de inauguração teve 4 fugas de uma rebelião. O IPAT foi inaugurado em maio de 2006 e classificado na época como presídio de segurança máxima. Ainda no período de atuação da gestão do então governador Eduardo Braga, em 2003, a unidade prisional do Puraquequara, UPP, foi alvo de uma das maiores chacinas do estado. Nesse ano, a rebelião da UPP teve 13 presos mortos. Houve então, o governador chegou a decretar situação de emergência e estado de calamidade no sistema prisional. A insistência do senador Eduardo Braga nesse tema e a forma irresponsável com que vem tentando ligar o nome do governador a grupos criminosos faz pensar que existe sim uma tentativa desesperada com o intuito de desviar a atenção da opinião pública para o envolvimento do próprio senador na Operação Lava Jato, fato amplamente divulgado pela imprensa local e nacional, que aponta indícios claros da ligação de Braga em desvio de dinheiro público e recebimento de propina, diz o governador José Melo. Polícia. Polícia. O que aconteceu na noite e madrugada, Alberto Pellegrini? Muito bem, Paulo Guerra e ouvintes do Jornal da Manhã. Pronto socorro 28 de agosto, um plantão considerado tranquilo. Entretanto, Paulo Guerra deu entrada num homem. Ele bateu na própria esposa. Achando que estava sendo traído, ele acabou agredindo a própria mulher. As informações dão conta de que esse homem está desconfiado que estátuas estejam visitando sua residência. E ontem, uma estátua nariguda. Uma estátua de um homem velho foi visto passando pela área do bairro onde ele mora, no bairro Tancredo Neves. Ele agrediu a esposa e foi
detido pela polícia. Pronto socorro, João Lúcio, o gigante da zona leste da cidade. Um homem deu entrada vítima de acidente de trânsito, foi uma queda de moto, ele vinha em alta velocidade. Dois homens estavam na garupa dele, ele acabou perdendo o equilíbrio, acabou perdendo o controle de sua máquina e os três caíram no chão. Paulo Guerra, um deles quebrou a perna, o que estava lá na rabeira da garupa, o terceiro homem da moto acabou saindo mais ferido, ele quebrou a perna e deu entrada no pronto-socorro João Lúcio. Pronto, socorro, Platão Araújo. Movimentação considerada tranquila durante toda a noite e madrugada. Entretanto, um homem deu entrada vítima de agressão física. Foram murros, chutes, socos, pontapés e alguns bofetes. Isso aconteceu por volta das 23 horas e 30 minutos. Perguntado quem sabia quem foi que lhe bateu, ele não sabia nem onde ele estava. Tava meio zuró, tava meio louco aí, Paulo Guerra. Ficou meio desorientado depois de levar umas 4 tapas no pé do vidro e uma paulada nas costas. Um veículo foi recuperado pela polícia, uma Honda NX 125, foi uma ação dos policiais da primeira SICOM. Um foragido, o Mauro Pereira de Oliveira, 22 anos, foi detido na Avenida Veracruz, no bairro Lírio do Vale. Ele é um fugitivo, estava aí de bobeira, até que os policiais da Força Tática o prenderam. Um veículo recuperado, esse carro havia sido roubado, uma Kombi, rapaz, o cara roubou uma Kombi branca, ela foi recuperada no bairro da Compensa por policiais da 8ª SICOM. É a Secretaria de Segurança todos os dias recuperando o carro, prendendo bandidos. E outro também, Marcelo Mendonça de Aguiar, 25 anos, foi detido lá no bairro Vila da Prata, portando muita substância de droga, Paulo. Ele estava vendendo droga, foi detido pelos policiais da 21ª SICOM. É a Polícia Militar, a Polícia Civil, Secretaria de Segurança nas ruas, trazendo aí tranquilidade para toda a cidade de Manaus. A cidade está tranquila. Agora, se os bandidos resolvem se matar dentro da cadeia, em confronto aí de bandido contra bandido, isso aí é outra história. Mas a cidade está tranquila, sim. Vamos ficar tranquilo que a Secretaria de Segurança está fazendo um grande trabalho. Todo dia tem bandido preso e a cidade está aí cada vez melhor. Uma das cidades melhor para se viver ainda é Manaus. Agora, se o camarada quer se matar para lá, problema dele. E mais, Paulo Guerra e ouvintes do Jornal da Manhã, operações estão sendo realizadas na zona norte da cidade, Polícia Civil, Polícia Militar, também Detran, o nosso Batran aí, ao comando do Major Carlos Omar, com todos os dias aí blitz em toda a cidade. A grande maioria aí já prenderam carros roubados, carros com restrição de roubo aí, tem muito, além de motoristas sem habilitação que poderiam causar um acidente com morte a qualquer momento. Essa prática está sendo combatida todos os dias pelo Batran. Agora, com o novo posto, posto 5, que fica em frente ao cemitério Tarumã, todo dia tem carro apreendido. Ali é fiscalização permanente 24 horas por dia, um ponto onde havia muito pega, pessoal que andava fazendo aí racha, completamente embriagado, vindo da festa. Agora o negócio deu ruim para ele lá, viu, Paulo? Tem agora a ação da polícia militar, toda noite, toda madrugada, é um posto fixo 24 horas. Deu ruim pros cachaceiros que gostam de dirigir ali na estrada do Tarumã. Agora, as notícias do Instituto Médico Legal. Paulo Guerra e ouvintes do Jornal da Manhã, em um possível acerto de contas, lá no bairro do Japim, um ex-presidiário morreu com 5 tiros e tudo aconteceu assim. 23 horas e 5 minutos. O homem estava em casa, o ex-presidiário estava em casa, quando de repente alguém bateu na porta
e o chamou. Ele foi, ele abriu a porta. Quando abriu a porta, ele perguntou: quem é? É a morte, um homem vestido uma bermuda e uma camisa e apenas uma sandália havaiana, disparou, 1, 2, 3, 4, 5 balaços no corpo da vítima, que não resistiu aos ferimentos e morreu. Morreu na bala, morreu no tiro. A vítima, o homem que morreu, era ex-presidiário. E as informações dão conta de que o crime possa ter a ver com um acerto de contas. Já o bandido liso, fugiu a pé com uma sandália havaiana daquelas que parece Paulo Guerra, que é, tem a tira ainda segura por um prego. Todo maltrajado, todo maltrapilho, um bandido saiu correndo pelas ruas do bairro Japim. Há quem diga que ele tinha um macaco morto embaixo de cada sovaco. Onde ele passava correndo, ia ficando aquele cheiro desgraçado. O bandido, a polícia já está atrás do assassino fedorento lá do bairro do Japim. 1, 2, 3, 5 balaços pelo corpo, tiraram a vida de um homem no bairro Parque Solimões, na madrugada de hoje, Paulo Guerra, portanto, agora há pouco. O crime aconteceu na invasão Rio Negro, o assassino fugiu nessa madrugada sem ser identificado, e as primeiras informações dão conta de que o crime possa ter a ver com um acerto de contas. Aconteceu na invasão Rio Negro, ali na área do bairro Tarumã. O Instituto Médico Legal realizou nas últimas 24 horas 52 exames de corpo de delito. Trabalhou e muito a equipe do doutor Jefferson Mendes. Informações também me passadas agora há pouco pelo sargento Palheta. Sargento Palheta já está aí nas ruas da cidade. Mas Paulo Guerra e ouvintes do Jornal da Manhã, eu ia esquecendo, Paulo Guerra, a última informação. Atenção, um homem de 40 anos ateou fogo na própria casa na zona leste da cidade. O corpo de bombeiros foi acionado e rapidamente chegou ao local. Duas viaturas do corpo de bombeiro foram até o local. As equipes se dividiam, uns apagavam fogo, outros resgatavam um homem de 40 anos que estava desmaiado no banheiro. Segundo a vizinhança, é a segunda vez que esse homem tenta o suicídio. Tudo, ele está muito triste após ser traído e abandonado por sua amada esposa. Ele quis morrer, ele ateou fogo na própria casa após ser traído e abandonado pela mulher. Se você conhece algum homem traído, esconda o fósforo. É contigo, Paulo Guerra. 6:35 em Manaus. Vai faltar é fósforo, meu caro Pelegrini. Os números das loterias. A Mega Sena acumulou, a estimativa de prêmio para o próximo concurso é de 11 milhões. Os números no concurso em 1893 sorteados foram estes: 16, 17, 19, 28, 45 e 58. Aqui na também acumulou. No concurso 4.282, dezenas sorteadas: 06, 26, 29, 67 e 74. A Loto Fácil no concurso 1.460 sorteou as dezenas: 01, 03, 05, 07, 11, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 24 e 25. Saiu para um apostador lá de Pontal, em São Paulo. Ele vai receber R$1.679.366,25. 14 acertos, 284 apostas. Prêmio para cada uma,
R$ 1.819,47. 6:39. Esportes. Chegou ao fim o ciclo de Bernardinho à frente da seleção masculina de vôlei. No comando da equipe desde 2001, o treinador optou por deixar o cargo após o título olímpico no Rio de Janeiro. O substituto de Bernardinho é Renan Dalzotto, atual diretor de seleções da Confederação Brasileira de Vôlei. O jogo de ontem pela Copa São Paulo Júnior. Flamengo 6, Nacional de São Paulo 0. Internacional 6, Taboão da Serra 0. Corinthians 5, Mantiqueira 1. Santos 1, Flamengo de São Paulo 0. Bahia 0, Cruzeiro 2. Figueirense 2, Fluminense 4. Os jogos de hoje. Chapecoense e Capivariano. Mirassol e Náutico. Primavera e Ituano. Paulista e Red Bull. Botafogo e Novo Horizontino. Ponte Preta e Paraná. São Carlos e Vasco. A FIFA divulgou ainda há pouco o seu primeiro ranking de 2017. Não há mudanças nas primeiras 34 posições. A Argentina segue na liderança, seguida por Brasil e Alemanha, respectivamente. A entidade máxima do futebol divulgou um texto em seu site oficial, no qual explica que, nesse começo de ano, houve poucas mudanças no ranking das seleções e que o top 34 permanece o mesmo do final de 2016. A última lista havia sido divulgada em 22 de dezembro. Vamos conferir os 10 primeiros no ranking. Primeiro, Argentina. Segundo, Brasil. Terceiro, Alemanha. Quarto, Chile. Quinto, Bélgica. Sexto, Colômbia. Sétimo, França. Oitavo, Portugal. Nono, Uruguai. E décimo, Espanha. Últimas notícias. A bolsa fechou em alta de 0,51% com 62.446 pontos. A alta dessa sessão foi influenciada pelo avanço de mais de 12% nas ações da Petrobras e da mineradora Vale. No mercado de câmbio, o dólar caiu 0,22%, cotado em 3,192 na venda. O IBGE divulga daqui a pouco, às 9 horas, a pesquisa mensal de serviços de novembro. Em outubro, o volume do setor de serviços recuou 7,6% na comparação com o mesmo mês de 2015. 2,4% na comparação com setembro. Funcionários públicos de vários municípios estão apreensivos com medo de que os novos prefeitos não paguem seus salários atrasados. Os prefeitos são obrigados a pagar e muitos estão vendendo dificuldades e acusam os ex-mandatários de não terem pago o mês de dezembro porque não quiseram. Se isso é verdade, em alguns casos, que os que assumiram em 1º de janeiro exponham com clareza o que encontraram e quando vão pagar os servidores. O Índice Nacional de Preços ao Consumidor, INPC, usado como referência para o reajuste dos benefícios previdenciários, acumulou alta de 6,58% em 2016, segundo divulgou ontem o IBGE. Com isso, pela primeira vez em 20 anos, o reajuste das aposentadorias e benefício do INSS de quem ganha acima de um salário mínimo deverá ser superior ao aumento do salário mínimo, que teve reajuste de 6,48% e passou de R$ 880 para R$ 937 no dia 1º de janeiro. A Bolsa de Tóquio fechou nesta quinta-feira no vermelho, afetada pelo fortalecimento do yen ante o dólar, em um contexto de decepção dos investidores diante das poucas decisões de Donald Trump sobre suas promessas econômicas. O presidente Michel Temer comemorou os dados da inflação em 2016, que fechou no limite máximo da meta do governo, com 6,29%. Segundo ele, o resultado mostra que o governo está no caminho certo. O Ministério da Educação deve anunciar o reajuste do piso salarial dos professores, atualmente em R$ 2.135,64. O aumento foi de 11,36% em 2016. O ex-presidente Lula disse que vai ser candidato à presidência da República em 2018, se for necessário. A afirmação aconteceu durante o encontro do MST em Salvador. Em discurso, Lula disse que iria não para disputar, mas para ganhar e recuperar a autoestima do país. Lula continua pensando que é o Deus do Brasil. A Justiça do Mato Grosso determinou nesta terça-feira o bloqueio de até 4 milhões em bens do ministro da Agricultura, Blairo Maggi, e de outras 8 pessoas acusadas de usar dinheiro público para comprar uma vaga de conselheiro do Tribunal de Contas do Estado Terceiro no Mato Grosso, para beneficiar o ex-deputado estadual Sérgio Ricardo, que também é réu na ação. A decisão tem caráter liminar e é cabível de recurso. A presidente do Supremo Tribunal Federal, ministra Carmen Lúcia, receberá nesta quinta-feira em Brasília os presidentes dos 27 tribunais de justiça estaduais e do Distrito Federal para discutir a crise no sistema presidiário do país. O encontro marcado para as 10 horas do gabinete de Carmen Lúcia foi convocado em razão das recentes mortes e rebeliões em penitenciárias com massacres de presos. A ministra está em busca de uma alternativa
perspectiva duradoura aos mutirões carcerários organizados pelo Conselho Nacional de Justiça. Em meio a uma grave crise no sistema penitenciário, o ministro Alexandre de Moraes, a Justiça defende que a visita de advogados de chefe de facções criminosas a presídio seja monitorada, inclusive por meio de gravações. Eu acho que tem de ter o controle desse advogado, disse ele. As lideranças são colocadas em um presídio de segurança máxima com bloqueador de celulares, mas aí você permite visita íntima sem que o Estado possa filmar. Você permite a entrada de advogados, mas nos outros países, quando ele fala, está sendo gravado, disse o ministro. A atuação das facções criminosas da Amazônia está ligada ao controle do fornecimento da cocaína peruana para o norte, o nordeste e o centro-oeste do país. Um negócio com lucro anual estimado em 4,5 bilhões de dólares. Essas informações constam de relatório do Serviço de Inteligência da Secretaria de Segurança Pública do Amazonas, com base em dados fornecidos por secretarias de outros estados e colhidas pela Polícia Federal nos últimos anos nas fronteiras do Brasil com o Peru e a Colômbia. O presidente eleito dos Estados Unidos, Donald Trump, admitiu que a Rússia pode ter hackeado a campanha presidencial de Hillary Clinton. Em comentários anteriores, ele negava essa possibilidade. Na primeira entrevista coletiva desde que venceu a eleição, Trump também chamou de mentirosas as informações sobre um suposto dossiê russo que a inteligência americana teria e que poderia comprometê-lo. No bolso de Maduro, um dos mais desmoralizados órgãos de justiça do mundo, o Supremo Tribunal de Justiça da Venezuela declarou nesta quarta-feira a nulidade de todos os atos da Assembleia Nacional, dominada pela oposição, por desacatar várias sentenças das alas constitucional e eleitoral da justiça. Em comunicado, o STJ afirmou que as atuações parlamentares também são nulas, porque o parlamento não cumpre as decisões judiciais desde setembro e permaneceu fechado no dia 5, quando teve início o período legislativo deste ano e foi empossada uma nova direção. Num país onde vice-presidente é nomeado, tudo pode acontecer. Centenas de turistas estavam bloqueados nesta quinta-feira em Bali, a ilha mais turística da Indonésia, após o cancelamento dos voos da companhia Thai Air Australian, acusada pelas autoridades indonésias de ter descumprido a legislação local. Pelo menos 36 pessoas morreram e outra está desaparecida por conta das inundações que provocaram fortes chuvas que atingem o sul da Tailândia desde a semana passada, afirmaram nesta quinta-feira fontes oficiais. As inundações afetaram cerca de 1,2 milhão de pessoas. Um terremoto de magnitude 5,3 graus atingiu vários pontos da Guatemala, mas não há registro de vítimas ou danos materiais até o momento. O tremor ocorreu às 21 horas e 22 minutos no horário local, 1h22 horário de Brasília, no litoral do departamento de Escuintia, no Oceano Pacífico. Seu epicentro foi a 20 quilômetros de La Gomera e a 56 quilômetros de profundidade. Autoridades asseguraram que não houve danos nem materiais nem pessoais, embora o terremoto tenha sido reportado como sensível em vários pontos do país. O Senado norte-americano aprovou no início desta quinta-feira, após debate de 7 horas, projeto de orçamento apelidado de resolução de revogação, considerado o primeiro passo rumo à revogação do programa de saúde conhecido como Obamacare, um dos principais objetivos dos republicanos do Congresso do presidente eleito Donald Trump. Foram 51 votos contra 48 a favor da proposta que os líderes da Câmara planejam levar para apreciação da casa já nesta sexta-feira, que é 13. Destaques de cá para os principais jornais do país nesta quinta-feira. O Globo do Rio de Janeiro. Meireles e Pezão prometem acordo na semana que vem. Folha de São Paulo. Justiça vê afronta à Constituição e proíbe aumento salarial a vereadores. O Estado de São Paulo. Ex-ministros pedem renúncia de Moraes, que rebate. Planalto Central, Correio Brasiliense. Justiça afasta 6 dos 8 vice-presidentes dos Correios. O Valor Econômico. Copom surpreende, reduz Selic para 13%. Estado de Minas. Minas Gerais já tem 48 casos suspeitos de febre amarela. No Recife, Jornal do Comércio. Temer não encampa a ideia de criação de novo ministério. Fortaleza, Diário do Nordeste. Granada militar, munições de fuzil e drogas são apreendidas pela Polícia Militar. Porto Alegre, 0 hora. Detran abre processo para suspender ou caçar carteira de mais de 100 mil motoristas. O Brasil Econômico. A inflação oficial surpreende, fecha 2016 em 6,29%, diz o IBGE. Edições impressas locais, o Centenário Jornal do Comércio. Produção industrial cresce, mas recuperação aguarda 2018. Agora. Transferidos líderes da FDN para presídios federais. Em tempo. Governo vai liberar 1 milhão para IML. A crítica. Plano de atentado à bomba. Estas foram as principais notícias de ontem e as primeiras de hoje. Termina aqui o Jornal da Manhã. Participaram dessa edição reportagens J. Rai, Aderaldo Reis, José Roberto Zegdeg e Alberto Pellegrini.
Operação de rádio Itamar Jardina, Hamilton Cabral e supervisão técnica de Carlos Luiz. Apresentação, Eduardo Silva e Paulo Guerra.